Da Barra Music TV com meu amigo Thiago Zalinski. Tudo beleza, Thiago? No meio desse problema sério aí, dessa pandemia, a gente tá usando aqui, ó, todo mundo protegido aqui, tem um acrílico entre a gente aqui, todo mundo usando máscara, né? Produção toda de máscara. Estamos aqui hoje para falar da SX, a marca queridinha do Brasil, custo-benefício. É verdade. SX STL 50. Ela é da mesma faixa etária da... Faixa etária? Faixa etária. É da mesma linha, né? Da mesma faixa, da linha de produção, da mesma ideologia. Da mesma fornada. Da ST6752 e a STL50, homenageando esse grande clássico aí das guitarras. Inclusive, outro dia eu vi um filme, Cadillac Records, na Netflix. Recomendo muito, cara. É um filme obrigatório para nós guitarristas, onde a cena, ele tira, assim, tem uma tele. E o revólver. Pô, que o revólver é legal na história, hein? Dando um spoilerzinho aí. Mas voltando aqui para nossa guitarra, SX, a marca, né, conhecida no Brasil pelo custo-benefício. Sim. O que você achou dela, Zala? Olha, a tele é aquilo, né? A tele é aquele Bebeto e Romário, né? Não nossa, tem... agora você foi. A tele é Bebeto e Romário, não tem errada, né, cara? Aquela dupla de captadores aqui, tem a posição do meio, onde você combina os dois, fácil de mexer, som clássico, construção... Bacana. É isso aí, cara. Telecaster é sucesso. Telecaster é igual a vitamina. É bom pra você, pra sua família, bom pra todo mundo. Nas cores preta e Sunburst. Sunburst, quer que eu pegue o Sunburst aqui? Vamos tá aí, o Sunburst tá aí? Tá aqui. Tá aí. Pega pra mim, belíssimo porra. Sunburst. Diga-se de passagem. Aqui. Bota ali na 2 ali pro Felipe mostrar. Na 2 aqui. Sensacional. Deixa que eu seguro ela aqui agora. Maravilha. Mano. Nosso espaço para você. O cenário vai ficar assim? A dois, mas... Vai ficar banguela nosso cenário. É, mas vai ficar com duas teles, tá. Vai ficar bonito. Show. Então vamos lá, Zara. Vamos pegar aquela parte do vídeo agora que a gente faz som completamente limpo. Nessa. Cada captador, né? Cada captador, cada posição da chave do captador. Começando com o captador da ponte. Fazer a chave do meio agora, onde você liga os dois captadores juntos, que inclusive todas as guitarras que não tem essa posição, foi uma posição de Telecaster. Posição de Telecaster, que é o maior barato. Para finalizar, a posição do braço. Música.
para o meu iPad, por favor, Felipe. Aqui o site da Barra Music, está aqui no card, aqui, todos os produtos da linha SX que a gente vende no site também. Tá, ó, aqui uma entrevista muito bacana com esse personagem do mercado de instrumentos musicais, Alec Hyatt. Cara, a história é viva dos instrumentos musicais. Ele é um grande guitarrista, grande compositor. Grande música, é, cara. Pô, demais. Eu sou fã do cara, hein? Guitarrista da banda Metrô, produtor de vários artistas aí, muito bacana. E é o cara que descobre essas marcas de custo-benefício, como, por exemplo, Mooer. Oba. Né? Vintage. Legal. SX. O cara tá sempre na frente. Então vamos ler um pouco as especificações para vocês aqui, ó. STL, braço em maple, escala em maple. É, não é uma peça só, tá, pessoal? É uma peça do braço e uma peça da escala. Corpo em basswood, 21 trastes, as tarraxas no estilo vintage, cromadas. A ponte é tradicional vintage, um pouco diferente, as cordas não passam por dentro do braço, né? Vem por trás da ponte, né? Vem por trás isso, da ponte, é isso mesmo. Escudo branco, os captadores, né? Ponte braço, como vocês já viram aí todas, chave de três posições. A gente tem aqui na loja, na cor sunburst e preta, tá? E aqui alguns links do nosso blog. Zala, vamos fazer o nosso velho, sei que você já fez, mas vamos fazer o nosso velho e bom som dos anos 80, que a gente carinhosamente chama de pochete. Por incrível que pareça, eu uso pochete. É mesmo? Tá voltando à moda pochete? Não, quando vou ao estádio de futebol, inclusive ganhei uma nova da minha esposa. Eu usava a original lá dos anos 90, da Sway, eu uso pochete. Company, né? Essas marcas, assim. Não, Company era muito cara, era da Sway. É, né? boa pedida. Boa, gostei. Essa é a música da formatura do meu curso de violão, galera. Que beleza, hein, Betão? São cursos para iniciante, claro, né? Que beleza. 2, 3 meses de aula. Dá uma olhada aqui na descrição para ver se os nossos cursos já estão aí. Indico muito a vocês um curso que deve estar saindo na metade de 2021. Curso de gaita. Opa! Sensacional. Boa. Isso aí, família. Toquei um Beatles aqui. Cara, que música. Ensinei essa música, estudei ela muito. Música espetacular, sensacional. Agradecer aqui, Thiago Zalinski aqui. Estamos aí. Se inscreve lá no canal do Tony Buster. Sua rede social, por favor, Zala. @ Thiago Zalinski, tudo junto. Se inscreve lá que eu vou sortear para vocês. Não vou sortear nada. Só se inscreve lá, me ajuda. E a gente troca ideia sobre todo tipo de equipamento que a gente faz review aqui. Se você quiser maiores informações, aula de guitarra, consultoria... Eu instalo ar-condicionado também. Mentoria? Mentoria não. Não? Não. Coach? Menos. Mentoria só com o mentor do He-Man. He-Man. Não. Vambora. Não. Vambora. Então, pra terminar, cara, ZZ Top. ZZ Top. Se inscreve no canal aqui, tá, galera? Tem vários sorteios. Dá uma olhada na descrição. Se não tiver nenhum sorteio na descrição, basta perguntar lá nos comentários qual sorteio está valendo. A gente tem sempre. Sempre tá rolando um sorteio. Valendo. Isso aí. No momento, é uma guitarra de R$4.000, quase R$4.000. Se liga, família. Minha barba tá quase ZZ Top. Vou tentar. Vou de... Não, tá falta muito ainda. Thank you.
Família, obrigado por tudo, Zala. The Tone Busters. Fui, família.